aí, galera! Vamos agora de Spin Tires Mud Runner! Eu tô com um desafio aqui muito bacana. É a primeira parte ainda do jogo, tá, galera? Eu tenho que ir lá pegar o reboque lá numa outra casa lá. Vou mostrar aqui pra vocês o mapa. Ó, eu tenho que vir pra cá, mano. Reboque da garagem. Esse é o novo jogo do Spin Tires, cara. Que tá muito legal, tá muito bacana. Vamos então continuar, vamos lá, apertar o F1. Muito bem, vamos ligar o caminhão. Tirei o freio de mão, esse é o meu caminhão. Olha só o detalhe, galera, desse caminhão. É muito bacana, velho, muito irado. Vambora. Vamos lá pegar, vamos pegar o reboque. Tá chegando agora? Tá? Então se inscreva no meu canal, deixa o like, compartilha com seus amigos aí. Vambora! Cara, olha só os detalhes desse caminhão, cara. É muito irado. Vamos pegar já lama logo de cara, mano. Aê! Cara, aê! Isso! Vambora! Tô indo certinho, tô chegando ali, mano. Vou passar dentro da lama nada, vai ficar atolado só. Esse é o novo jogo, tá R$ 80, galera, esse jogo. 80 pilas, mano. 79. Posicione seu caminhão corretamente para engatar o reboque. Dê a ré em direção ao reboque. Ah, entendi, entendi. Vamos lá. Agora a gente vai dar uma ré, mano. Pô, também parei muito mal aqui, hein? Nossa, muito mal mesmo. Calma aí. Deixa eu voltar aqui, calma aí. Deixa eu voltar. Vou fazer um negócio direito aqui, velho. Aê, garoto! Agora sim, nem parece que eu jogo Euro Truck, mano. Bora parar aqui, direitão, tranquilão. Aí, garoto. Isso, garoto. Menino lindo. Ó. Para engatar um reboque, clique no engate. Ah, sim, com o mouse aqui, galera. Beleza. Ótimo, agora aperte o mapa de navegador para localizar o seu próximo destino. Vamos lá. Eu tô aqui. Ai, calma aí, galera. Meu olho tá ardendo. Eu tenho que vir pra onde? Ah, eu tenho que vir pra cá. Então já marquei aqui, galera. Só que eu não sou tão idiota também. Eu vou seguir aqui o mapa aqui e vou vir aqui pela estrada, mano. Eu não vou passar no meio da floresta. Olha só, cheio de obstáculos. Aí quando eu chegar aqui, ó. Aqui, tá vendo? Quando eu chegar aqui, eu entro aqui, beleza? Vamos lá, então vambora. Não, não é pra sair não, seu idiota. Vamos lá então, F1. Bora sair. Solta. Ah, vou. Boa. Ih, caraca, eu posso jogar. Caraca, mano, eu posso jogar dentro do cockpit, velho. Caraca, que legal. Aí, mas, cara, como é que eu entrei aqui dentro, velho? Não. Caraca, eu entrei num lugar e nem sei por onde que eu entrei aqui nessa porra. Ah, tá, eu apertei o número 1. Beleza. Ah, sim, não, meu Deus. Vambora, galera. Deixa eu dar uma olhada no mapa aqui, que eu tô mais perdido que outra coisa. Deixa eu ver aqui. Bom, ah tá, eu tenho que. Ah tá, beleza, beleza. Tem que voltar pelo mesmo caminho.
Nossa, mano, que você é uma doideira. Deixa eu ajeitar o mouse aqui. Isso, vai. Vai por dentro das árvores. Beleza, galera. Deixa eu entrar aqui dentro aqui do cockpit. Cadê? Como é que é aqui? 1, 2, pá, pá. Vai, tô apertando o número 1. Agora não tá indo. Beleza. Ah, dane-se. Vambora. É bom, cara. Nesse jogo é bom você ir pelas beiradas. Você não fazer, não atolar, mano. Se atolar com isso aqui, ferrou. Tô lá, ferrou, mano. Vai por fora aqui. Pior que eu vou ter que passar aqui dentro da lama, né? Vou ter que passar aqui dentro da lama. Olha ali. Puta esgrilo, velho. Ah, passar dentro da lama não, mano. Eu vou ficar agarrado se eu passar aí dentro. Não vou. Não, dentro da lama não, seu otário. Porra, tá lá aí, desgrama. Aqui é 4x4. Aqui é 4x4, mano. É 4x4. Vai, vai. Aqui é 4x4, mano. Aê. Aê, mano, aqui é 4x4, meu compadre. Vamos olhar aqui o mapa. Deixa eu ver aqui, cara. Eu tenho que chegar ali. Então eu vou virar pra cara lá, pra lá. Ah, não tem como passar dentro da floresta, não, pô. Ih, cara, aqui não, a gente não pode andar na contramão, não. Ah, olha só a merda que eu fiz. E é isso aí, galera. Vambora. Vou pela estrada, mano. Vou pela estrada, tá maluco? Calma aí, vamos olhar aqui o mapa aqui pra não me perder aqui, cara. Opa, eu tenho que entrar aqui, ó. Eu tenho que virar. Eu tenho que entrar aqui, mano. Vamos virar aqui. Só um maluco pra ir dentro da floresta também, né? Só um idiota mesmo. Vou nada, eu vou pela estrada de boa. Lembrando que dá pra jogar com volante G27, tá, galera? Calma aí, deixa eu olhar no mapa pra eu não me perder aqui, cara. Ah, tá, vou ter que entrar lá na frente ainda. Bora. Lá na frente, mano. Lá na frente a gente entra. Vamos entrar aqui no caminhão. Calma aí. Tem uma entrada aqui. Tem que ficar olhando o mapa. Opa! Calma aí. Acho que eu tenho que entrar aqui, hein? Ok, mano, ok. Eu acho que eu tenho que entrar aqui mesmo, cara. Ah, não. Ah, é aqui mesmo, eu tenho que entrar aqui.
Vou entrar aqui, galera. Tem que entrar aqui, mano. Vamos lá. Calma aí, deixa eu dar uma olhada aqui nas entradas, galera, que eu tenho que ficar por dentro do mapa. Ah, já passei até do destino aqui, cara. Ô, nego. Sim, vou, tá bom. Eu vou seguir o caminho. Eu vou seguir o caminho aqui, galera. Eu vou seguir o caminho. Aí eu vou entrar lá do outro lado. Vou seguir o caminho aqui. Vou entrar lá do outro lado. Opa, mais uma olhada aqui no mapa. Opa, eu tenho que entrar aqui. Eu tenho que entrar aqui, mano. Caraca, vai ser difícil passar ali. Vamos lá. Eu tenho que entrar aqui. Deixa eu entrar aqui dentro da cabine do motorista. Agora que vai complicar as coisas, mano. Agora já pegar lama. Agora que vai ficar doideira agora, não é? Isso, deixa eu só... Bom, vamos lá. Agora que vai ser doideira, mano. Agora que vai ser hardcore aqui. Vambora. Ó, tem umas pedras aqui, cara. Tomara que ele passe de boa, mano. Tomara que ele passe de boa. Ah, até aqui tá tranquilo aqui. Calma aí, deixa eu dar uma olhada no mapa. Eu tô aqui, então vou ter que virar ali, mano. Vou ter que virar. Então vambora virar aqui, cara. Deixa eu ver aqui. Isso mesmo, tem que virar aqui. Ali, cara, é ali, ó. Cheguei! Ah, molinho, cara, molinho. Molinho, mano, molinho. Segui. Dê a réco. Tá de brincadeira comigo. É sério que eu vou ter que dar ré com o caminhão para parar o reboque corretamente. Ah, mano, não faz isso comigo não. Até que aqui tá tranquilo, né? Não tá atolando tanto. Muito bem, galera, consegui, velho, consegui estacionar meio errado, mas foi, galera. Vamos lá aqui, bora desengatar a face do reboque para concluir, beleza. Sair aqui. Muito bem. E é isso aí, galera. O primeiro desafio foi cumprido aqui no Spin Tires Mud Runner. Se você gostou, deixa o like, deixa o comentário e não esqueça de compartilhar no Facebook com seus amigos. Valeu, galera. Um forte abraço e até a próxima aqui no canal. Valeu.